da fábrica dos óculos por aqui e eu estava me lembrando hoje há quanto tempo, há quantos anos eu comunico fábrica dos óculos aqui para vocês toda semana. Eu acho que já deve fazer quase de 8 a 10 anos e vocês não sabem assim, ó, como eu fico realizada quando eu falo isso, porque existe uma confiança tanto minha em relação a eles, quanto a fábrica dos óculos em relação a mim, porque tanto tempo assim, não é? Tu com uma única marca é muito importante para a gente que fala aqui para vocês, e o quanto eu sempre tive só alegrias com a fábrica dos óculos, sempre todos os feedbacks que eu recebo das minhas telespectadoras que vão e que confiam naquilo que a gente diz. São sempre positivos em relação à fábrica dos óculos. E hoje eu trouxe os óculos de receituário, as armações de receituário maravilhosas da fábrica dos óculos. E aqui vocês vão encontrar Cavalli, vão encontrar Gucci, Prada, Ray-Ban, Anna Hickman, Garbo, enfim, para todos os gostos e todos os bolsos. E eu vou começar mostrando para vocês Gucci, que eu amo de paixão, que eu acho que tem um custo muito bom dentro da fábrica dos óculos e que são óculos que a gente tem para muito tempo mesmo. Esse aqui é Bordeaux, este que eu mostrei, são óculos, esses modelos que eles separaram para mim são óculos mais tradicionais. Olhem que lindo que tá esse fende com essa armação aqui em metal. Uma marca que eu amo, que é a Ray-Ban, que eu adoro a Ray-Ban pelo custo-benefício. Ó, eu tenho muitos óculos da Ray-Ban, claro que todos da fábrica dos óculos. Vou mostrar aqui os modelinhos para vocês. Lembrando que a fábrica dos óculos tem óculos masculinos, femininos, infantis. Para quem gosta de uma armação um pouco mais irreverente, ó, Roberto Cavalli. Olhem essa lateral, olhem que lindo. Roberto Cavalli sempre vem, não é? Com esses óculos mais enfeitados, olhem aqui, ó, com cristais. Ó, muita coisa legal, não é, gente? Aqui nós temos Prada, que é uma marca que eu gosto muito também. E para quem quer óculos diferenciados, com muita informação de moda, temos Garbo, tá? Lembrando que você pode ainda aproveitar a promoção Lentes em Dobro, agora é com Zeiss e Rodenstock. Então, aproveitem antes que acabe. Você compra a lente, tá? Com a armação e ganha outro par de lentes igual, que pode ser feito tanto no óculos de sol quanto no outro óculos de leitura. E é isso aí, gente. A fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant, e com certeza lá você está fazendo a compra certa.